Eu não tô tão bem, mesmo assim tenho de me virar com esse sentimento de ansiedade, hiperatividade, mas também sem vontade, saudade da minha cidade. Se conectar, se sacrificar, difícil. Querer estar com você mesmo é mais o precipício. Faz desequilibrar, você cair, levantar, e se for preciso, volta do início. Se conectar, se sacrificar, difícil. Querer estar com você mesmo é mais o precipício. Faz desequilibrar, você cair, levantar, e se for preciso,